Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, trago passo a passo dessa blusa de crochê, super facinha de fazer, aqui com ponto simples, fechado, olha só, fiz ela com mangas. Aí, eu trouxe modelinho, gente, a pedido de uma moça que estava participando da estreia que eu estava fazendo, até da estreia da, da blusa que eu fiz, a blusa azul, com peça fio 6, que eu trabalhei. Aí, eu estava fazendo a estreia, ela pediu que eu trouxesse é, uma blusa no modelo simples. Modelo comportado, com pontos fechados e com mangas, né? Aí eu trouxe o modelinho aqui pra vocês. Eu espero muito que todos vocês gostem. Vou dar uma dica aqui pra vocês, gente. Caso vocês não queiram fazer ela, polo. Ela não pediu polo, tá? Foi opção minha. Aí, caso vocês não queiram fazer polo, você pode seguir o mesmo passo a passo. É só não fazer a gola. Ao fazer a gola, você vai fazer simplesmente o um acabamento de pontos baixos, tá? Outra dica que eu queria falar para vocês, caso vocês não gostem aqui, olha. Estão observando que aqui o ponto é diferente do que eu de baixo. Por quê? Eu trabalhei aqui na parte de baixo em circular. Caso vocês não queiram, tenho duas opções para dar para vocês. Vocês podem fazer, a gente faz aqui correntinhas e fecha, aí trabalha em circular. Você pode trabalhar as correntinhas normalmente e não fechar. É só continuar trabalhando os pontos ida e de volta e de volta e depois costurar nas laterais. E depois, seguir o passo a passo que a gente faz, que separa a parte da frente com a parte de trás. A outra opção é você dividir em duas partes. Fazer, aí, tirar a sua medida e dividir por dois. Então, por exemplo, eu, tô, eu fiz para o busto 90, eu faço duas partes, divide por dois, né? Faço 45 centímetros de, um, de um lado e 45 centímetros do outro. Só isso, e depois, né, vai unir as duas partes costurar os dois lados. Depois seguir o passo a passo que eu explico que divide a parte da frente com a parte de trás. Então essa é a dica que eu queria falar pra vocês, tá? Então gente a linha que eu usei é a linha Fashion Egito Tatuete Piratininga, tá? A linha Tex 300 tem 130 gramas e 426 metros. Para esse tamanho eu usei três novelos, tá? Ainda sobrou aqui do terceiro, olha só, sobrou bastante. E ainda dá pra fazer um biquíni. Pra você que não gosta de trabalhar com linha fina, eu tenho uma dica aqui qual linha você usar, tá? Eu indico a linha Ame. A linha Ame, gente, é a tex perfeita para vestuário. Ela é para amigurumi, mas é perfeita para vestuário, tá? Eu tenho até é, um cropped feito com ela aqui no canal, tá? Então, pra você que não gosta de linha fina, né? Trabalhar uma peça grande com linha fina. A dica que eu dou é a linha AME, que também é 100% agudão. A TEX é 516, tá? Então, é isso, gente. Bom, a agulha que eu vou usar é a 3,5. Aqui indica, tá? 1,75 a 2,5. Falei 2,5, né, gente? Vou usar a 1,75, tá? Tesoura para cortar. Fita métrica, que é muito importante você... Ter fita métrica para tirar as suas medidas, vamos precisar também de agulha de tapeceiro, que a gente vai unir aqui a, a, em cima aqui na manga e os arremates. Vamos precisar também de quatro marcadores, tá? Pra gente tá marcando que certinho onde vamos trabalhar aqui as, a manga certinho, tá? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês gostem dessa videoaula. Agora vamos começar com o nosso passo a passo. Então, pessoal, para você começar a fazer aqui, nós vamos fazer um cordão de correntinhas. Primeiro, você vai tirar a medida do busto, tá? Você vai pegar a fita métrica, tirar a medida do busto, e, a, e o resultado que der, você vai fazer em correntinhas. Eu vou fazer 90 centímetros de correntinhas, tá? Que eu já sei que aqui no meu ponto vai dar no, é, 200 correntinhas, tá bom? Então, vocês fazem de acordo com a sua medida. Eu prefiro fazer número par, tá bom? Então, eu vou fazer aqui 200 correntinhas. Olha só, feito o ponto inicial, vou fazendo aqui as correntinhas até completar 200 correntinhas. Vocês vão fazer aí de acordo com a sua medida, tá? Muito fácil, gente. É só você pegar a fita métrica, tirar a medida da circunferência do busto e fazer em correntinhas, tá? Então, eu vou completar aqui as 200 correntinhas e já já volto com vocês. Prontinho, pessoal, Eu já fiz aqui as 200 correntinhas. Vou mostrar aqui pra vocês que deu 90 centímetros, tá? Aqui o espaço é pouco pra mostrar pra vocês, mas vou colocar aqui, ó. aí tá torcido. Olha só, 90. Vou esticar aqui pra vocês, ó. 90 centímetros, tá, gente? Aí no meu ponto deu 200 correntinhas. Aí vocês vão fazer de acordo com a sua medida, gente. Só você fazer, tirar a medida do busto e fazer em correntinhas, tá? Então, feito isso, o que, que vamos fazer? Vamos fechar agora. Só que você vai pegar aqui, ó, reto, as correntinhas, deixando certinho, não deixar torcer pra gente prender na primeira correntinha, tá? Então, é importante vocês não deixar torcer, ó. Senão, quando você for fazer os pontos, vai. Vai dar errado. Ó, deixa certinho. Pronto. Você pega aqui na primeira correntinha e vai agora fechar com ponto baixíssimo. Pronto, olha só. Aí, agora, o que nós vamos fazer? Eu vou vir aqui, ó, nessa mesma correntinha que eu. Fechei aqui com um ponto baixíssimo. Vou fazer um ponto baixo. E mais uma correntinha. Aqui vai valer com um ponto alto, tá? Agora eu venho aqui na próxima correntinha e faço um ponto alto. Na próxima correntinha, faço um ponto alto. Nós vamos trabalhar em cada correntinha um ponto alto, tá? Isso até chegar aqui no finalzinho. Cada correntinha, um ponto alto. Ponto alto. Assim, por toda a volta. Vou completar aqui a carreira e já já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Feito aqui um ponto alto sobre cada correntinha. Agora, vamos finalizar aqui. Gente, eu vou estar tá finalizando uma forma diferente, tá? Uma forma que os pontos, os arremates, fica mais esfarçado, tá? Que Correntinha fica muito aberto aqui os pontos. Então, como vamos fazer? Temos aqui o ponto baixo e uma correntinha que a gente deu início que vale como ponto alto. A gente não vai finalizar aqui. A gente vem nesse ponto alto aqui, ó. Seguinte, pego aqui em cima e finalizo com o ponto baixíssimo. Como a gente vai iniciar? Você vai enagrecer o fio aqui, ó, na agulha. Vai pegar esse mesmo ponto que a gente finalizou. Vai pegar aqui, ó. Pegando as duas alcinhas. E vai puxar essa argola aqui, ó. Essa, esse fio aqui, tá vendo, ó? Toda vez você vai fazer a mesma coisa ao finalizar a carreira. Você puxou aqui. Vai voltar no mesmo ponto e fazer um ponto baixo. Pronto, agora eu faço uma correntinha. Aqui vai valer como um ponto alto. Venho aqui no próximo ponto alto, faço ponto alto. Agora, vamos seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto. Então, sempre no iníciozinho fique mais feio, mas as próximas carreira vai ficar mais bonitinho, tá, gente? Então, vamos seguir fazendo aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto alto por toda a volta. Na verdade, agora vamos fazer só assim, pontos altos, tá? Pontos fechados. Só que eu vou mostrar pra vocês mais uma vez como a gente vai finalizar aqui a carreira, tá bom? Então, vou fazer aqui já já volto com vocês. Um ponto alto sobre cada ponto. Pronto, pessoal, já fiz aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Agora, presta atenção que toda vez você vai fazer a mesma coisa. Ao finalizar a carreira, você vai fazer a mesma coisa, tá? Então, feito aqui um ponto alto sobre ponto alto. Vou dar a laçada, temos aqui, ó, em cima desse ponto aqui que a gente faz, um ponto baixo, uma correntinha. Você vai vir em cima dele, tá vendo? Temos essas duas é, alcinhas aqui, ó. Você vai fazer um ponto alto em cima dele. Toda vez que você finalizar a carreira, você vai fazer isso, tá? Fica assim que a gente tá fazendo dois pontos no mesmo ponto. Aí, você faz um ponto alto. Agora, você vai finalizar, vai pular esse ponto baixo, uma correntinha que a gente faz aqui, que vale como ponto alto. Você vai pular esse ponto e vem no próximo ponto alto. Aqui ó, e finaliza com um ponto baixíssimo. Agora, vamos iniciar a próxima carreira. Você vai descer o fio na agulha aqui, vai pegar no mesmo ponto e puxar essa laçadinha, ó. Puxa a laçadinha para trás. Pronto. Puxou a laçadinha. Você vai vir no mesmo ponto e fazer um ponto baixo. Uma correntinha. Aqui vale como ponto alto. Agora você vai seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Então é isso gente, vamos fazendo essa mesmas repetições, mesma repetição de pontos até você alcançar o comprimento da blusa que você quer. Olha só que fica bem mais façado o ponto, tá vendo? Se você quiser fazer correntinha normal aí, o jeito que vocês já estão acostumados podem fazer, tá? Eu vou fazer assim porque fica feio. É, aquela correntinha aparecendo aqui no início não ficou legal porque eu deixei a, é, a correntinha aqui tá mas a partir de agora vai ficar assim ó fechadinho tá vendo então eu é, aconselho vocês a fazer a mesma coisa que os pontos vai ficar bem mais bonito não vai saber é, aonde tá aqui o início da carreira então pessoal vamos fazer assim por várias carreiras toda vez que você finalizar a carreira você vai vir aqui em cima olha só quando eu chegar aqui no final Vou vir aqui, ó, em cima desse ponto, aqui, ó, e fazer um ponto alto. Finalizar nesse ponto aqui, não nesse aqui, tá? Que a gente subiu um ponto baixo, uma correntinha, a gente sempre vai pular ele e vir nesse ponto finalizar. E fazer tudo que a gente acabou de fazer, tá bom? Então, pessoal, vou fazer aqui várias carreiras. A quantidade de carreiras vai definir o comprimento da blusa que vocês querem, tá? Então, até onde vocês vão fazer? Até na direção. Que fica debaixo do braço, que a partir de, dessa direção, a gente vai dividir a parte da frente com a parte de trás, tá? Então, a quantidade de carreiras vai ao seu critério, vai do comprimento da blusa que vocês querem, tá? Então, são repetições de pontos, só isso, pontuar sobre ponto alto, tá? Eu vou fazer aqui, já já volto com vocês com o próximo passo. Prontinho, pessoal, já fiz aqui, ó, eu fiz 35 carreiras... Vou medir aqui para vocês o comprimento que ficou. Aí como eu falei para vocês, vocês podem fazer a quantidade de carreiras que vocês quiserem, tá? Ficou aqui, olha só, quase 29, vinte e meio de comprimento. 35 carreiras. Já cortei o fio, passei aqui para trás e depois vou dar um nozinho. Eu quero que essa parte aqui fique na parte de trás, tá? Por isso que eu cortei o fio. Então, aqui que nós vamos fazer agora. Vocês já sabem que a quantidade de correntinhas vocês fizeram, então vocês vão pegar e dividir por dois, eu fiz 200 correntinhas, então, eu vou contar que vamos pegar dois marcadores, vou marcar aqui, ó, bem no cantinho, o primeiro ponto. A partir desse primeiro ponto, eu vou contar 100 pontos altos e marcar no 100, tá? Vou contar aqui, ó, marquei aqui, tá vendo? Bem no canto aqui, que vai é ficar debaixo do braço, ó. Aí eu vou contar um, dois, três, quatro, cinco, até chegar no cem. Chegando no cem, eu vou e marco, tá? Porque cem. Eu sei que cem correntinhas vai dar no meio certinho, porque eu fiz 200 correntinhas e eu preciso dividir aqui a parte da frente com a parte de trás. Então você vai pegar aí a quantidade de pontos que vocês fizeram. Se você fez aí cem é, correntinhas, no um exemplo, tá? Vocês vão contar 50 pontos altos e marcar, tá? Então como eu fiz aqui. 200 correntinhas, então, eu vou contar 100 e marcar, tá bom? Então, pessoal, já marquei aqui o primeiro ponto, bem aqui. Vocês vão pegar, marcar bem o canto aqui, contar, no meu caso, eu vou contar 100 pontos altos e marcar no 100. Aí, aqui vai ficar, é, sem contar aqui os, onde a gente vai marcar, 99 pontos de um lado e 99 pontos do outro, tá? Então, eu vou contar aqui 100 pontos altos e já já volto com vocês. Pronto, pessoal, olha só. Contando aqui a parte desse marcador, contei 100 pontos altos. E aqui, ó, no 100, eu marquei, tá? A partir do 100, eu coloquei o marcador. Então, agora o que vamos fazer? Vamos dividir aqui no meio, que é a parte da frente. A gente vai dividir no, dividir no meio, marcar, e vamos fazer os pontos aqui, ó, diminuindo apenas a parte de dentro, e depois fazer a mesma coisa do outro. Aqui, como é número par. Porque eu fiz 100, 100 pontos para dividir no meio, tem que dar então 50 pontos de um lado e 50 pontos do outro. Então, a gente vai marcar, vamos pegar o marcador, contar aqui os 50 pontos e marcar aqui, ó, entre um ponto e o outro, assim, não em cima do ponto, tá? Então, vamos lá. Aqui, vocês vão fazer de acordo com a quantidade de pontos que vocês fizeram aí, tá? Aqui, como eu fiz sem é, marquei é 100 pontos na parte da frente, 100 pontos na parte de trás. Então aqui dividindo no meio na parte da frente vai dar 50 pontos, tá? Que então, vocês vão dividir aí de acordo com a quantidade de pontos que vocês fizeram, dividir aí na parte da frente, tá, gente? Então vou contar aqui a partir do marcador, vou contar 50 pontos e marcar entre um ponto e o outro para sobrar 50 pontos altos de um lado e 50 pontos aos do outro, tá? Então vou contar aqui a partir do marcador, tá? 50 pontos e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Olha só, contei aqui os 50 pontos altos. Aí, como eu falei para vocês, a gente vai marcar entre o ponto e o outro, ó, para ficar dividido certinho no meio, tá? Prontinho. Agora a gente já marcou certinho onde vamos trabalhar. Aí eu vou estar tá explicando para vocês como fazer um lado. Aí você vai fazer a mesma coisa do outro lado, tá bom? Então, pessoal, para a gente começar, aqui vamos pegar a agulha e a linha novamente fazer o ponto inicial eu vou fazer aqui esse ponto um pouco maior tá assim ó porque eu vou começar aqui ó no canto onde tá o marcador eu já vou diminuir um ponto aqui na, no, nessa direção debaixo do braço eu vou diminuir somente uma vez tá para não ficar tão reto e aqui na parte de dentro a gente vai diminuir uma carreira sim outra carreira não tá então aqui a gente já vai diminuir um ponto então Feito aqui o ponto inicial um pouco maior. Ó. Aqui vamos fazer uma correntinha. Já venho aqui no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Então a gente diminuiu um ponto, tá? Agora vamos seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Até chegar no meio. Um ponto alto sobre cada ponto alto, já arrematando esse fiozinho, ó. Aí quando chegar no meio eu volto com vocês quando chegar aqui, ó. Prontinho pessoal, chegando aqui, ó, deixando dois pontos sem fazer, tá? Falta dois pontos que a gente vai diminuir um ponto, certo? Aqui está o marcador e temos esses dois pontos aqui. Então eu venho aqui nesse penúltimo ponto, faço um ponto alto, tiro uma vez só, deixo na agulha, dou a laçada, vou pegar esse próximo ponto. Faço ponto alto, tiro uma vez só, deixo na agulha. Aqui com os dois pontos na agulha, eu vou dar a laçada e puxar tudo de uma vez. Então, a gente vai diminuir dessa forma, tá? Agora, vamos virar. Agora, eu vou subir três correntinhas, que vale como um ponto alto. E seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto. Como eu falei pra vocês, eu vou estar tá fazendo uma carreira diminuindo um ponto aqui por dentro, tá? E outra não. Então essa carreira a gente não tá fazendo diminuição. Aí agora vamos seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto. Chegando lá no finalzinho, eu volto com vocês. Prontinho, pessoal. Chegando aqui no final, faltam os dois pontos, olha. Aqui, a é debaixo do braço. Eu vou diminuir mais uma vez. Eu iria diminuir uma vez só, só que eu vou diminuir mais uma vez, só essa, tá? Para não ficar muito Junto aqui, ó, debaixo do braço, tá? Então, vou diminuir mais uma vez. Pego aqui esse penúltimo ponto, faço um ponto alto, tiro uma vez, deixo na agulha. Dou a laçada, pego aqui o último ponto, faço um ponto alto, tiro uma vez, deixo na agulha. Com os dois pontos na agulha, vou dar a laçada e puxar tudo de uma vez só. Aqui, ó, diminui um ponto. Agora, vamos virar. Aí, essa carreira a gente não vai diminuir, então, eu vou subir três correntinhas, que vale como ponto alto, e seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto. Aí, quando chegar lá no final, faltam dois pontos, eu volto com vocês pra gente diminuir, tá? Porque essa carreira aqui a gente não diminuiu. Como eu falei para vocês, a gente vai diminuir uma carreira sim, outra não. Então, essa carreira aqui a gente vai diminuir, tá? E aqui de baixo, aqui na direção que eu fiz debaixo do braço, eu não vou diminuir mais. A gente já diminuiu aqui duas carreiras, tá? Essa carreira a gente não diminuiu. Aí, eu vou fazendo aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Quando já faltando esses dois pontos aqui, eu volto com vocês. Prontinho, pessoal. Aqui faltando dois pontos, eu vou diminuir mais uma vez. Então, eu pego aqui esse penúltimo ponto, faço um ponto alto, tiro uma vez só, deixo na agulha. Dou a laçada, pega o último ponto aqui na terceira correntinha, faço um ponto alto, tiro uma vez e deixo na agulha. Peguei os dois pontos, faço do laçada aqui, tiro uma vez só, ó, tudo uma vez. Diminui um ponto, então agora vamos virar. E essa carreira a gente não vai diminuir. Então eu vou subir aqui três correntinhas, que vale como ponto alto, e seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Então é assim que a gente vai fazer. Até chegar na altura necessária, tá? De acordo com o tamanho que vocês estão fazendo. Aí eu vou seguir fazendo aqui, ó: um ponto alto sobre cada ponto alto. Chegando aqui no final, eu vou mostrar pra vocês que a gente não vai diminuir mais, tá? Mas agora a gente vai fazer repetições de pontos. Pronto, pessoal. Chegando aqui no final, dou laçada. Aqui na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Então, aqui entre. Os bra no braço de que fica debaixo do braço, a gente não vai diminuir mais, tá? Vamos virar subir três correntinhas que vale como ponto alto, e seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto e assim vamos fazendo até chegar na altura necessária, tá? Vocês podem estar fazendo aí, medindo em vocês, quando chegar em cima do ombro, assim, na direção aqui, assim, em cima do ombro, aí vocês podem parar, tá? Eu faço sempre para o tamanho M de 15 a 16 centímetros de altura, medindo desde a primeira carreira aqui, tá? Então vocês vão fazer aí de acordo com o que vocês acharam melhor. Eu sempre aumento no máximo 2 centímetros para cada tamanho, ou seja, o tamanho G eu faria aí de 17 a 18 centímetros. GG. De 18 a 19 centímetros, tá? Então, de 19 a 20 centímetros, tá, gente? Então, é, vocês vão fazendo aí de acordo com o tamanho que, que vocês estão fazendo. A gente vai estar tá diminuindo uma carreira sim, outra não. Mas se vocês acharem necessário, diminuir menos. Por quê? A altura que a gente vai. Conforme a gente vai fazendo, vai diminuindo assim, ó. A, a largura dessa parte aqui. Então, se você achar que está ficando muito estreito, né? Você pode. Aumentar aí a carreira sem aumento pode fazer duas carreiras sem aumento, uma com aumento que a gente tá fazendo uma carreira sem aumento, outra com aumento, né? Ou você pode parar de fazer a diminuição e seguir fazendo, dependendo da quantidade que falta para você chegar. Você pode parar de fazer diminuições e fazer as carreiras sem diminuições até chegar na altura que vocês querem, tá? Então, eu vou fazer aqui. Se eu mudar alguma coisa, eu vou tá falando para vocês depois, tá? Então vou fazer aqui uns de 15 a 16 centímetros de altura, tá? Medindo desde a primeira carreira aqui, tá bom? Fazem aí de vocês que eu já já volto com, com o próximo passo. Prontinho pessoal eu já fiz, eu fiz 20 carreiras, tá contando desde a primeira carreirinha aqui que a gente fez já, já diminuindo, tá? Vou medir aqui pra vocês o comprimento que ficou 16 e meio, tá? Desde essa carreira aqui, tá vendo? 16,5. e meio. Se eu fizesse uma carreira, menos, ia ficar 15,5. e meio. Aí eu resolvi fazer mais uma carreira que é melhor que fica 16,5, e meio, tá? Então, para o tamanho G pode ficar aí uns um 17,5 e assim vai, tá? Não precisa aumentar muito, não, aumenta aí umas duas carreiras para cada tamanho. Eu sei, para tamanho G eu faria 22 carreiras, tá? Isso no meu ponto usando esse fio, tá? Então, eu já cortei aqui a linha, ó. Vou fazer agora duas correntinhas. Depois é só esconder o fio. Aqui desse outro lado, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Você vai iniciar aqui nesse ponto, já fazendo a diminuição, ó, tá? Trabalhando ida e volta, e de volta, tá? Então, como eu iniciei aqui de cá pra cá, esse aqui você vai iniciar de cá pra cá, pra ficar aqui os pontos iguais. Tá? então você vai vir aqui nesse mesmo nesse próximo ponto aqui ó que está o marcador você vem nesse próximo ponto vai iniciar igual a gente iniciou aqui vai descer o fio na agulha né fazer uma correntinha aliás e vem aqui fazer um ponto tá um ponto alto vai fazer aqui ó, uma correntinha nesse primeiro ponto um ponto alto aqui que aí você já vai diminuir um, um ponto certo igual a gente iniciou aqui gente a diferença é que você vai iniciar aqui no meio a invés aqui no canto igual a gente iniciou aqui. E fazer a mesma quantidade de carreiras que você fez desse lado. Eu fiz 20 carreiras, então desse lado também eu vou fazer 20 carreiras. Vou fazer esse lado e já volto com vocês para a gente fazer aqui a parte de trás, tá? Prontinho, pessoal, já fiz aqui o outro lado, a mesma quantidade de carreiras, fazendo as mesmas diminuições. A única diferença aqui, gente, como eu já expliquei para vocês, né, aqui a gente iniciou desse lado e aqui, aqui a partir do meio, tá? Aí as diminuições. É, foi a mesma quantidade, diminuindo um ponto numa carreira, a outra não. Um ponto na carreira, outra não. Mas, aqui, a gente tava inici iniciou fazendo diminuições. Aqui, a gente terminou fazendo diminuição. Então, aqui, eu fiz uma correntinha e no próximo ponto, fiz um ponto alto. Aí, a gente já diminui. Igual a gente é, fez as diminuições aqui no início, ó. Aqui, a gente tava fazendo nas, nas carreiras aqui, tá? Então, é isso. Aqui, eu fiz as, as 20 carreiras, né? Dos dois lados. Agora, vamos fazer... As carreiras aqui na parte de trás, tá? Olha só, e aqui, aqui, gente, eu fiz duas correntinhas, tá? Puxei e nozinho. Depois você só esconde o fiozinho. Então, agora vamos fazer aqui a parte de trás. Vamos pegar a linha, fazer o ponto inicial. Aí vamos pegar aqui, ó. Aqui a gente já pegou no onde está o marcador você vai pegar nesse próximo ponto alto aqui ó no ladinho onde está o marcador aqui já vamos começar diminuindo um ponto tá igual a gente fez aqui na parte da frente a gente vai fazer na parte de trás só que a gente vai diminuir somente duas carreiras no início e pronto depois a gente vai seguir fazendo sem diminuições tá então aqui eu vou fazer uma correntinha não deixe ficar muito apertado tá a laçada, venho no próximo ponto e faço um ponto alto. Aqui a gente já diminuiu um ponto. Agora venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto e assim agora vamos fazendo, ó, em cada ponto alto, um ponto alto. Aí, quando estiver chegando aqui no final, ó, eu volto com vocês pra gente diminuir um ponto, tá? Prontinho, pessoal, chegando aqui no final, faltando os dois pontos altos aqui, a gente vai diminuir um ponto. Então, aqui quando a gente iniciou, você, para diminuir o ponto, você faz aqui, largaça o fio na agulha, uma correntinha e vem no próximo ponto alto e faz um ponto alto. Ao terminar a carreira, a gente diminui diferente. A gente faz aqui no penúltimo ponto, um ponto alto, tira uma vez, deixa na agulha, dá laçada e pega aqui o último ponto alto tira uma vez deixa na agulha com os dois pontos você vai dar laçada e puxar tudo de uma vez só então aqui a gente diminuiu um ponto vamos virar então vamos diminuir mais uma vez que a gente diminuiu duas vezes aqui na parte da frente na parte de trás também vamos diminuir por duas carreiras tá vou largar o fio na agulha do laçada venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto a gente já diminuiu mais um ponto agora vamos seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto. Aí vamos fazendo assim gente, ó, em cada ponto alto um ponto alto, chegando no final eu volto mais uma vez com vocês que a gente vai diminuir aqui no finalzinho. Chegando aqui no final faltam os dois pontos aqui esse ponto, penúltimo ponto, esse último é o ponto que a gente diminuiu, tá vendo? Fica aqui uma correntinha e um ponto alto, a gente o último é esse aqui, tá? Então aqui a gente vai fazer um ponto alto, tirar uma vez só, deixar na agulha. Da laçada, pegar aqui o último ponto, fica aqui bem no lado, ó, as duas laçadinhas, fazer um ponto alto, tirar uma vez só, deixar na agulha. Peguei os dois pontos, agora eu dou a laçada, puxo tudo de uma vez só. Então, a gente já fez duas carreiras diminuindo um ponto no início e no final. A partir de agora, não vamos fazer diminuições. Aqui na parte de trás, a gente vai fazer agora retinho, fazendo somente ponto alto sobre cada ponto alto, sem diminuições, tá? Ao iniciar, vamos sempre agora fazer três correntinhas que vale como ponto alto e seguir fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto por conta das carreiras a mesma quantidade de carreiras que a gente fez na parte da frente. Você vai fazer na parte de trás, só que se você achar necessário aumentar também. Uma, duas ou mais carreiras na parte de trás, vai ao seu critério. Só não aumenta muito, porque a blusa vai ficar torta, vai ficar muito grande. Depende da quantidade que você aumentar, vai ficar muito grande na parte de trás, tá? Ao vestir. Então, eu vou fazer aqui 20 carreiras. A gente já fez duas, iniciamos a terceira carreira. Vou completar as 20 carreiras e já já volto com vocês. Caso eu fizer mais aumento aqui de carreiras, eu vou estar tá falando pra vocês, tá? Pronto, pessoal, já fiz aqui as 20 carreiras na parte de trás, não cortei o fio, que a gente vai costurar aqui em cima, aí eu já vou cortar um tamanho que eu sei que vai dar. Vamos cortar aqui um tamanho que eu sei que vai dar para costurar até aqui, tá? Pronto, nós vamos costurar com agulha de tapeceiro, certo? Vamos pegar aqui. Vou fazer aqui ó, uma correntinha, puxar reto. E agora vamos pegar a agulha pra gente começar a costurar. Pegar a agulha, passar aqui a linha. Aí vamos começar aqui. Primeiro vamos marcar, tá, gente? até onde vamos costurar. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão contar aqui na parte da frente quantos quantos pontos temos aqui, ó. Aí vai fazer a mesma coisa na parte de trás, contar a mesma quantidade de pontos que deu aqui na frente, você vai contar na parte de trás e marcar, certo? Então vou contar aqui, ó. Tenho 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18.

A gente marca para facilitar, pra gente saber aqui que tá certinho, mas na verdade é só você costurar ponto alto com ponto alto e finalizar. E fazer a mesma coisa do outro lado, tá? Então vamos lá, gente. Você vai deixar no lado certo da peça, tá? E vamos agora começar a costurar. Vamos costurar? Vou aqui essas duas alcinhas do primeiro ponto aqui, ó, de cima. Já passo aqui, ó. Aqui é três correntinhas. Eu pego a mesma coisa, as duas alcinhas da terceira correntinha, ó. E assim nós vamos costurando. Pego o próximo ponto alto, pegando sempre as duas alcinhas de cima, com o próximo do outro lado, ó. Pego o próximo ponto. Só observar para não pular nenhum ponto. Sempre ponto alto com ponto alto, sem pular nenhum. Aí vai apertando para não ficar frouxo. Ó, ponto alto com ponto alto. Sempre pegando as duas alcinhas por cima. Ponto alto com ponto alto. ponto alto com ponto alto. E assim vamos fazendo, gente, até aonde tá o marcador, tá? Aí quando chegar onde tá o marcador, eu volto com vocês, olha só, aí vai ficando assim a costura. Tá? Aí quando chegar aqui onde tá o marcador, eu volto com vocês. Pronto, pessoal. Já costurei aqui. Está faltando os últimos pontos aqui, ó. Você vai normalmente pegar aqui as duas alcinhas, onde está o marcador do ponto alto, ó. E pega o outro lado, as duas alcinhas em cima, ó. Pronto. Agora você vai arrematar o fio. Vou passar aqui por baixo, aqui, ó. E aqui você vai esconder o fio entre os pontos, tá? E arrematar aí do jeito de vocês. Mas você tem que dar o um nozinho, tá? Senão vai desmanchar. Eu sempre faço, gente, é. Eu pego uma alcinha dentro de qualquer ponto alto, faço duas correntinhas e puxo para formar o um nozinho, tá? Aí depois quando o fio novamente e pingo cola no, na pontinha da, do fio para não ficar escapando. Aí, ficou assim a nossa costura, tá vendo? Aí agora nós vamos fazer a mesma coisa do, do outro lado, tá? Você vai, tanto faz iniciar aqui ou aqui, tá? Tanto faz, vocês é, escolhem aonde vocês querem iniciar. Então, eu vou fazer aqui, costurar esse lado e já já volto com vocês pra gente fazer a nossa manga. Prontinho, pessoal. Já costurei aqui do outro lado. Olha só. E já adiantei o que vamos fazer agora, que é a manga, tá? Eu fiz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze carreiras de pontos altos. Tá muito facinho. A gente vai diminuir aqui embaixo eu vou mostrar pra vocês como diminuir quantas carreiras. Vou mostrar pra vocês quantas carreiras também eu diminuí. Fiz aqui também um acabamento de pontos baixos, bem simples, tá? Então, vamos começar aqui. Aí, tudo igual. A mesma coisa que eu vou explicar aqui pra vocês, desse lado, vocês vão fazer a mesma coisa do outro, tá? Então, vamos pegar aqui a linha, fazer o ponto inicial, um pouco larguinho, tá? Não deixa apertado, não, ó. Assim. Temos aqui, bem embaixo, onde tá aqui um lado e o outro. Você vai pegar esse ponto aqui, onde tá esse ponto alto aqui, ó. Já vamos começar a diminuir. Por que pegar esses pontos? Pra não ficar. Um buraco, porque se a gente começar daqui, já vamos passar para o outro lado, aí fica um buraquinho aqui e fica feio, né? O trabalho. Então, já vamos começar aqui mesmo, nesse mesmo ponto que tá esse ponto alto aqui, ó. Faço uma correntinha do laçada, vem no outro ponto, ó, que tá esse ponto alto aqui do outro lado. Agora, aqui eu faço um ponto alto. Pronto. Agora, vamos fazer. Dentro de cada ponto, dois pontos altos. Mesmo onde a gente diminuiu, ó. Vem aqui dentro, tá vendo? Onde tá essa correntinha que a gente diminuiu um ponto? Aqui você vai fazer dois pontos altos. Venho dentro do próximo ponto, faço dois pontos altos. No próximo ponto, dois pontos altos. No próximo ponto, dois pontos altos. É assim, gente, dentro de cada ponto, vamos fazer dois pontos altos, tá? Aí, quando chegar onde a gente uniu aqui as duas partes, ó, onde tá a costura, eu volto com vocês. Vai continuando fazendo assim, dois pontos altos dentro de cada ponto. Prontinho, pessoal. Cheguei aqui, onde tá a costura, que eu dividi aqui as duas partes, olha, onde a gente uniu, aliás, as duas partes. Você vai fazer normal aqui nessa última carreira, desse lado, dois pontos altos. E aqui no meio da costura, você vai fazer um ponto alto, ó, bem no meio da costura. Feito isso, vamos continuar fazendo dentro de cada ponto dois pontos altos. E assim vamos fazendo até chegar no final. Dois pontos altos dentro de cada ponto. Quando chegar no final, eu volto com vocês. Pronto, pessoal, já cheguei aqui no final, já fiz dois pontos altos aqui dentro desse último ponto. Agora, vamos finalizar aqui, olha só, aqui a gente diminuiu um ponto, certo? Temos essa correntinha em cima desse ponto aqui, ó. Puxa aqui, finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, vamos diminuir mais uma vez. Eu vou diminuir por três carreiras, a gente já diminuiu uma. Então vou diminuir aqui as pela segunda vez. Vou alaguescer o fio na agulha do laçada. Vem no próximo ponto alto, ó, e faço um ponto alto. Então aqui a gente já diminuiu um ponto. Agora vamos seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto. Aí vamos seguir fazendo assim por toda a volta. Em cada ponto alto um ponto alto. Chegando no final eu volto mais uma vez com vocês para mostrar como é que a gente vai diminuir. Pronto, pessoal, cheguei mais uma vez aqui no final. Aqui vamos finalizar em cima desse ponto alto com ponto baixíssimo. Então a gente já diminuiu por duas vezes. Vou diminuir mais uma vez, tá? Se você achar necessário diminuir mais vezes, vai ao seu critério. Para mim já é necessário somente três vezes, tá? Então a gente diminui fazendo aqui largando o fio na agulha da laçada e vem aqui no próximo ponto alto e faz um ponto alto. E agora vamos seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto até no final da carreira. Ponto alto sobre ponto alto. Aí quando chegar aqui no finalzinho mais uma vez eu volto com vocês. Pronto pessoal, eu cheguei aqui no final. Agora eu venho finalizo aqui nesse ponto baixo com um ponto baixíssimo. E agora nós vamos estar iniciando de uma forma diferente, igual a gente estava fechando, iniciando, aliás, a carreira que no comprimento da blusa, que eu mostrei pra vocês. Olha só, fica bem, fica bem disfarçado, né? Então, eu quero fazer a mesma coisa com a manga. Mas, caso vocês não, não quiserem fazer dessa forma, não precisa, tá? Que fica assim escondida debaixo do braço, não tem problema. Mas mesmo assim, eu vou fazer dessa forma aqui. Então. Vamos que aqui, a gente já finalizou com ponto baixo. vou enagarcer aqui, buscar aqui, ó, no mesmo ponto que eu finalizei, vou buscar essa laçada aqui, ó, vou puxar aqui com a agulha para trás. Pronto, puxei, largueço um pouquinho, volto aqui no mesmo pontinho e faço um ponto baixo e uma correntinha aqui da altura de um ponto alto. Agora, vamos no próximo ponto alto e seguir fazendo, agora, ó. Em cada ponto, um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Aí vamos fazendo assim por toda a volta. Quando chegar aqui, eu vou mostrar para vocês como é que a gente vai seguir fazendo as próximas carreiras. Prontinho, pessoal. Já cheguei aqui no final. E olha só, agora vocês prestem atenção que toda vez que a gente finalizar a carreira, vamos fazer essa mesma forma, tá? E ao iniciar também, que eu vou explicar para vocês. Observa aqui, ó. Tem, já fizemos ponto alto aqui. E tem esse aqui, ó, que, onde a, que forma essas duas alcinhas aqui em cima. No lado desse ponto, que é um ponto baixo, uma correntinha que a gente faz. Bem no lado, olhando aqui, tem duas alcinhas. Essas duas alcinhas formam quando a gente finaliza com o um ponto baixíssimo. Você vai dar laçada e fazer um ponto alto aqui também. Então, toda vez você vai fazer assim, tá? Então, é do mesmo jeito que a gente finalizou a blusa, tá, gente? Tô explicando melhor aqui nessa parte. Aqui você vai fazer um ponto alto. Que parece que a gente fez o um aumento. Só que não, por quê? Esse ponto baixo, uma correntinha que a gente faz, a gente não finaliza nele. Você vai finalizar nesse ponto alto do lado. Então, esse ponto aqui fica para trás. Você finaliza aqui com o um ponto baixíssimo, ele fica para trás, tá? Olha. Então, é, parece que a gente fez um aumento porque a gente, mas não, não seja não é aumento porque gente, esse ponto aqui não conta. Feito isso você vai fazer a mesma coisa. Vai crescer o fio na agulha, vai voltar aqui nesse mesmo ponto, puxar a laçada aqui para trás, puxou. Você volta no mesmo ponto, faz um ponto baixo e uma correntinha e vai seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto. E assim vamos fazendo por várias Carreiras, tá? Se vai a, da quantidade de carreiras que vocês quiserem. Aí, como eu já fiz o outro lado, eu fiz 12 carreiras. Então, do outro lado também eu vou fazer 12 carreiras, tá? Então, fazem a quantidade de carreiras que vocês quiserem. Vai da, do comprimento da manga que vocês, que vocês querem, tá? Então, vou fazer 12 carreiras e já volto com vocês para a gente fazer o acabamento de pontos baixos. Pronto, pessoal. Já fiz as 12 carreiras. E agora nós vamos fazer o acabamento de pontos baixos. Se vocês quiserem fazer outro tipo de acabamento também, podem fazer, tá? Eu vou fazer aqui pontos baixos. Já finalizei, ó, no ponto aqui com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir uma correntinha, volto aqui no mesmo ponto que eu finalizei e faço ponto baixo. Agora em cada ponto alto, vou fazer um ponto baixo até no final da carreira. Pronto, pessoal, eu já fiz aqui o ponto baixo sobre cada ponto alto. Agora, vamos arrematar o fio, tá? Eu ainda não finalizei com o ponto baixíssimo aqui, que eu vou finalizar na forma diferente. Já cortei o fio aqui no tamanho para fazer o arremate. Vou observar para não fazer o ponto baixo aqui, senão você vai fazer aumento, tá? Então, fiz aqui, já puxa aqui reto, corto o fio, né? Já cortei aqui, puxa reto. Vou pegar agora uma agulha de tapeceiro. Passo aqui na agulha. Fazer um arremate bonitinho, né? Agora eu venho aqui em cima desse ponto baixo, pegar as duas alcinhas. Aqui de cima. Puxo aqui. E agora eu volto aqui nesse ponto baixo, ó. Pego aqui por dentro, tá vendo? Pegando uma alcinha só, pega aqui por dentro, já passo aqui. Assim, pronto. Agora você vai ajeitar até ficar mesmo tamanho dos outros, tá vendo? Agora você vai ver, olha só, que tá igualzinho. Ó, a gente não vê onde é o começo, tá vendo? O arremate, tá vendo? Então agora você vai só esconder o fio, uma forma que não aparece aqui do outro lado, tá? Vai escondendo assim dentro dos pontos. É assim que eu sempre faço os, os arremates, gente. Escondo entre os pontos. Aí, eu vou mostrar pra vocês como é que eu dou, dou o nozinho. Você sempre faço assim, o um nozinho, né? Vou mostrar pra vocês, ó. Esconde aí até onde vocês quiserem. Vou tirar aqui a agulha. Vou pegar agora, agora a agulha de, de crochê, ó. Vou pegar umas duas alcinhas aqui por dentro, ó. Uma forma que não pega aqui do outro lado, tá? Agora eu pego aqui, ó. Vou fazer, vou puxar a laçada, vou fazer duas correntinhas. Observa se não tá repuxando, se não tá deixando frouxo o primeiro para fazer as correntinhas. Ó, faço duas correntinhas, puxo assim. Agora eu puxo aqui essas duas correntinhas que vai formar o nozinho, tá vendo? Formou o nozinho, pega aqui a agulha. Novamente escondo o fio mais uma vez. Aí fica bem arrematado. Ó, agora eu pego e vou escondendo, ó, entre os pontos. Você vai escondendo. Aí, já escondeu, o que você vai fazer? Vai pegar um pinguinho de cola por dentro e corta o excesso. Assim ele vai ficar bem coladinho dentro dos pontos e não vai ficar é, saindo, né? Então, é assim que eu faço os arremates. Aí, do outro lado, gente, vocês vão fazer a mesma coisa, tá? Do outro lado da manga, vocês vão fazer a mesma coisa. Aí, por isso que eu adiantei, porque é tudo igual. Aí, é lembrar, né, que é a mesma quantidade de carreiras um lado fazer do outro. E pronto. Agora, nós vamos seguir com a parte aqui, ó, tá? A gola. Pra gente começar a fazer a gola, pegar aqui a linha novamente fazer o ponto inicial... Vou pegar, vou começar aqui por baixo. Aqui tem essa primeira carreira. Eu vou pular essa primeira carreira, tá? Eu vou fazer a partir dessa carreira aqui, certo? Então, vem aqui. Se você quiser iniciar aqui, pode também, mas não acho legal que eu acho ficar muito para baixo assim. Então, eu vou iniciar a partir da segunda carreira. Se você quiser também iniciar a partir da terceira, quarta, vai ao seu critério, tá? Então, vamos lá. Vamos iniciar aqui fazendo três correntinhas que vale como um ponto alto. Volta aqui no mesmo ponto, faço mais um ponto alto. A gente vai fazer dois pontos dentro de cada ponto. Então já fiz aqui dois pontos, venho dentro do próximo ponto, mesmo que aqui onde a gente diminuiu, ó, eu venho aqui dentro assim e faço dois pontos altos. Venho dentro do próximo ponto, faço dois pontos altos. venho dentro do próximo ponto faço dois pontos altos então a gente vai seguir fazendo assim dois pontos altos dentro de cada ponto quando chegar aqui em cima eu volto com vocês que aqui a gente vai fazer uns aumentos tá bom pessoal cheguei aqui ó, onde está a costura os aumentos que a gente vai fazer é pra não é, repuxar tá gente para dar caimento aqui na gola certo então, eu vou fazer assim, ó, já fiz aqui dois pontos altos dentro desse ponto aqui. Agora, eu vou fazer dois pontos altos em cima desse ponto, que tá aqui, ó, esse ponto alto, a costura e esse aqui onde tá o marcador. Então, a gente vai fazer aqui em cima do ponto dois pontos altos. O mesmo ponto, ó. Agora, eu faço dois pontos altos aqui no meio da costura. Aí, se vocês acharem necessário fazer mais aumentos, podem também, tá? Fiz aqui dois pontos altos no meio da costura. Agora eu venho aqui em cima desse ponto, que é onde está o marcador. Eu já posso tirar. Eu quis deixar para você saber certinho aonde a gente está, certo? Tá aqui em cima, faço dois pontos altos. Dá pra você ver que dá caimento, tá vendo? Se você fizer assim não dá caimento, aí você pode fazer mais aumentos, certo? É lembrando que o mesmo aumento, se fizer aqui, a gente vai fazer aqui desse outro lado também. Feito isso, vamos seguir fazendo, ó, em cada ponto alto, um ponto alto. Aí, vou seguir fazendo aqui um ponto alto sobre cada ponto alto. Aí, chegando aqui outro lado, você vai repetir o que a gente acabou de fazer aqui, tá? Você vai vir aqui, onde tá esse marcador, ó. Nesse mesmo ponto que a gente costurou, o último ponto que a gente costurou aqui, vai fazer dois pontos altos, no meio da costura, vai fazer dois pontos altos, em cima desse ponto aqui, vai fazer dois pontos altos, e seguir fazendo dentro de cada ponto, dois pontos altos. Aí, quando chegar aqui embaixo, na mesma direção onde eu fiz aqui esse outro lado, eu vou terminar aqui, tá? Então, vou fazer quando chegar aqui, eu volto com vocês. Pronto, pessoal. Já cheguei aqui embaixo, olha só, deixando essa carreira também sem fazer, tá? Agora vamos virar e trabalhar repetições de pontos, tá? Vamos virar o trabalho, subir três correntinhas, que vale como ponto alto. Seguir fazendo em cada ponto alto um ponto alto. Aí você vai trabalhar quantas carreiras vocês quiserem, tá? Onde a gente fez os aumentos, você vai seguir normalmente fazendo um ponto alto sobre cada ponto, tá? Quando chegar aqui, ó, eu vou mostrar para vocês que a gente vai seguir fazendo do mesmo jeito. Pronto, pessoal, chegando aqui, olha só onde tá os aumentos, tá vendo? Aqui você vai seguir normalmente fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto, tá? É assim por várias carreiras, e de volta e de volta, tá? Vou seguir fazendo aqui, ó, um ponto alto sobre cada ponto alto. Chegando no outro lado também, onde está os aumentos, você vai seguir normalmente fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Quando chegar no final, você vai virar o trabalho, subir três correntinhas, voltar fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. E assim por quantas carreiras vocês quiserem, tá? Vai do, da, do comprimento que vocês querem que fica a gola. Aí, vocês vão fazendo e dobrando assim, ó. Se essa segunda carreira vocês dobrar e não ficar, a gente pode fazer o aumento novamente, tá? É só fazer na mesma direção aqui que a gente fez na primeira carreira, certo? Então fazem aí, pessoal, a quantidade de carreiras vocês quiserem, que eu volto com vocês para a gente fazer o acabamento. pronto, pessoal, fiz aqui seis carreiras. Agora vamos já seguir fazendo. No acabamento de pontos baixos assim por toda a volta e finalizar aqui, tá? Então você pode escolher arrematar também ou então virar assim ó, arremata não ó, virar assim e seguir fazendo aqui. Tanto faz como eu quero que o ponto baixo fique o lado certo, assim eu vou seguir fazendo aqui por baixo, aí vem aqui por toda a volta e finalizo aqui, tá? Então, para gente iniciar aqui, vou subir uma correntinha, volto aqui ó em cima do ponto alto e faço um ponto baixo. Agora, dentro desse ponto, faço dois pontos baixos. Venho dentro do próximo ponto, faço dois pontos baixos. Dentro do próximo ponto, faço dois pontos baixos. E assim vamos fazendo até chegar aqui embaixo. Olha só, aqui já fiz dois pontos baixos na primeira carreira da gola. Tá? Então, já venho aqui, ó, nessa última carreira aqui, lembra que a gente deixou uma carreira sem fazer, tá vendo, ó? Essa carreira aqui, ó. Então, aqui dentro, já venho aqui dentro e faço dois pontos baixos. Agora, temos aqui no meio. Aqui no meio não sobrou nenhum ponto, então, o que, que eu vou fazer? Temos esse ponto que tá, esse ponto alto de cá e outro de lá. Eu pego aqui, ó, dentro desse ponto, faço assim, ó, puxa laçado, deixo aqui na agulha. E já pego a outra laçada também, ó. Tá vendo, ó? Pego a, o outro ponto, puxo a laçada. Olha só, fiquei aqui com com três laçadas na agulha, tá vendo? Contando com essa aqui. Então, eu já dou laçada e puxo tudo de uma vez. Eu peguei aqui os dois espaços, porém, fiz um ponto baixo, pegando os dois espaços, tá vendo? Então, feito isso, vamos seguir fazendo normalmente, ó. Dentro de cada ponto alto, vou fazer dois pontos baixos dois pontos baixos aqui, ó. Já venho aqui na primeira carreira da gola, faço dois pontos baixos. Dois pontos baixos, chegando lá em cima na viradinha, eu volto com vocês. Então, pessoal, chegando aqui em cima, ó, na última carreira, eu faço dois pontos baixos. E aqui no último pontinho, ó, bem em cima, aqui a correntinha, então eu venho aqui na terceira correntinha e faço um ponto baixo aqui em cima, uma correntinha para virar. Ou você faz uma correntinha para virar, ou você faz dois pontos baixos no mesmo ponto. Eu prefiro fazer uma correntinha para virar e vou seguindo fazendo aqui, ó. Em cada ponto alto, um ponto baixo. Aí vamos fazendo, em cada ponto alto, um ponto baixo por toda a volta da gola. Aí quando chegar aqui no finalzinho eu volto com vocês para finalizar. Pronto pessoal, cheguei aqui no final, já fiz aqui por toda a volta, olha só. E agora vamos finalizar, né, a carreira. Eu vou fazer uma correntinha como aqui do outro lado eu fiz uma correntinha para virar. Ao finalizar eu vou fazer uma correntinha. Venho aqui no, no primeiro ponto baixo que a gente fez. E finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, vamos cortar o fio e arrematar. Puxo aqui reto. Você vai pegar e esconder aqui, melhor com a agulha de tapeceiro, tá? Você vai esconder entre os pontos, direitinho, até onde você puder. E dá o um nozinho, como eu já ensinei vocês, tá? E agora, nossa gola está finalizada. Vamos agora fazer um acabamento aqui embaixo, olha, tá? Da, da blusa. Aí, vamos estar tá finalizando nossa blusa, só falta o, o acabamento aqui embaixo. Então, pessoal, vamos começar a fazer o acabamento aqui embaixo. Você pode começar onde vocês quiserem, eu tô aqui na parte de trás. Vamos fazer o ponto inicial. Pegar em qualquer ponto. É aqui dos alcinhos, assim, ó. Vou subir uma correntinha. Agora volto aqui no mesmo ponto, faço um ponto baixo. E agora vamos seguir fazendo ó, em cada pontinho um ponto baixo. Assim por toda a volta. Se você quiser fazer um outro acabamento, pode também, tá? Vamos fazendo em cada ponto alto um ponto baixo. Ponto baixo. Ponto baixo aí, eu vou fazer só uma carreira de pontos baixos. Tá? Se você quiser fazer duas, se você quiser fazer ponto baixo e mais um tipo de, de acabamento, pode também. Aí eu vou seguir fazendo aqui um ponto baixo em cada ponto alto. Quando eu finalizar a carreira, eu volto com vocês. Pronto, pessoal, já fiz aqui o ponto baixo sobre cada ponto alto. Agora, vamos finalizar no primeiro ponto baixo com o um ponto baixíssimo e arrematar o fio. Se arremata do jeito que vocês quiserem, se quiserem arrematar do jeito que a gente arrematou na manga, tá? Pode também, passo aqui o fio para trás. Aí, você vai esconder entre os pontos... O melhor com a agulha de tapeceiro, tá? Que fica bem melhor... E pronto, gente. Vou arrematar todos os fiozinhos direitinho. E a nossa blusa vai estar finalizada, tá? Olha só. Aqui vou esconder o fio direitinho. Aqui também na manga. E pronto, olha só. Eu espero um monte que vocês tenham gostado dessa videoaula. Como eu falei no início do vídeo, né? É. Você pode estar tá fazendo ela na forma diferente, caso vocês não queiram que aqui em cima fique o um desenho diferente, tá? E é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Peço a você que ainda não é inscrito no canal que se inscreva. Não esqueçam de ativar o sininho para não perder nenhuma notificação aqui do canal. Me sigam também no Instagram crochê oficial. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.